Olá a todos e a todas. Começaremos a aula de hoje com uma citação inicial extraída do livro Ocean, An Illustrated Atlas, de 2011, escrito por Sylvia Earle e Linda Glover. Nenhum sistema terrestre ou de água doce se compara à magnitude e à complexidade das comunidades de vida que são abrangidas pelo oceano. Especialmente o vasto reino do plâncton, pequenas criaturas que vivem seus ciclos de vida suspensos no meio da água, enquanto são movidas por ondas, marés e correntes. Animais de grande porte, como as grandes baleias, tartarugas marinhas de couro e caravelas gigantes, são sustentados pelo líquido que os cerca, assim como os menores micróbios, as enguias mais elegantes e os atuns mais rápidos. A existência de vida abundante à deriva no mar permitiu que organismos que não se movem muito, como corais, mariscos, ostras, esponjas, cracas, braquípodes, mesozoários, crinoides, estrela do mar e muitos mais, prosperassem como filtradores do oceano. Não há nenhuma contrapartida real na Terra para esse meio diferente de se ganhar a vida no oceano. Exceto talvez por aranhas caçando insetos transportados pelo vento. Continuamos com algumas pequenas notas iniciais extraídas do livro Fundamentos de Oceanografia. Todas as formas de vida na Terra estão relacionadas. Todas, aparentemente, evoluíram de uma única espécie de origem pré-histórica. A evolução é um fato. Os organismos mudam como o passar do tempo, adaptando-se a seus ambientes por meio da seleção natural. Todo tipo de vida está envolvida, direta ou indiretamente, na transformação e transferência de energia. Os oceanos consistem em uma impressionante variedade de habitats, povoado por uma confusão de tipos de organismos. A produtividade primária envolve a síntese de matéria orgânica a partir de substâncias inorgânicas via fotossíntese e quimiossíntese. Os átomos e as pequenas moléculas que compõem as estruturas bioquímicas e, portanto, constituem os corpos dos organismos, deslocam-se entre os reinos vivos e não vivos nos ciclos biogeoquímicos. A vida no oceano é extremamente diversa e distribuída desigualmente no fundo e na coluna d'água. A maior parte da vida nos oceanos não é aparente, porque muitas das plantas e animais são microscópicos e só podem ser vistos aumentados. Com um microscópio, a água do mar transparente pode estar repleta de vida. Denomina-se diversidade a capacidade da Terra em poder abrigar mais de 100 milhões de espécies diferentes de organismos vivos. Denomina-se por unidade o fato de que toda essa diversidade compartilha os mesmos mecanismos fundamentais para capturar e armazenar energia, sintetizar proteínas e transmitir informações entre as gerações. Esses conceitos são importantes porque, de certa forma, toda a vida na Terra é fundamentalmente a mesma, apenas está embalada, né, entre aspas, de maneiras diferentes. Todas as formas de vida na Terra estão relacionadas, uma vez que elas compartilham uma origem comum. Esse é Charles Darwin. Ele viveu entre 1809 e 1882 e foi um naturalista, biólogo e geólogo inglês conhecido como o pai do evolucionismo. A contribuição de Darwin para a teoria evolucionista, ela foi muito importante. Ele não foi o único autor que contribuiu, mas os seus estudos foram bastante notórios e são um paradigma da ciência até os dias de hoje. Evolução significa mudança.
A vida e a terra se modificaram juntas, geração após geração, nos últimos aproximados 4 bilhões de anos. Denomina-se de evolução a capacidade dos seres vivos em mudar ao longo do tempo, para se adaptar às condições físicas e químicas impostas pelo ambiente e para se tornarem mais eficientes na extração de energia de seus arredores, para colonizar praticamente todos os lugares capazes de sustentá-los, e por fim, para se investigar pela lógica científica como ela ocorreu. Cabe destacar que a principal obra de Charles Darwin, né, é chamada de Origem das Espécies, né, e a Seleção Natural, ou Origem das Espécies por meio da Seleção Natural. Esse conteúdo ele foi atualizado muitas vezes pelo próprio Darwin. E hoje as edições mais completas desse livro incluem desde a versão inicial até as posteriores atualizações dos seus escritos. Então, quem quisesse dar uma grande obra da ciência de presente, A Origem das Espécies tem que estar nessa lista. Vale muito a pena. Bom, que os animais e plantas pudessem ser capazes de mudar ao longo do tempo não era ideia muito popular, muito aceita no século XIX, né? Simplesmente não se acreditava que os animais e vegetais mudassem ao longo do tempo, né? Na realidade, a proposta evolucionista foi uma revolução nas ciências biológicas e os revolucionários, digamos assim, foram os professores Charles Darwin e o professor Alfred Wallace, que foi o seu principal contribuinte, né? Aí nas imagens a gente tem mais uma imagem do Charles Darwin e uma das edições mais antigas, né, das edições originais da sua obra. Aí uma imagem do professor Alfred Russel Wallace, que viveu entre 1823 e 1913. Ele foi um geógrafo, explorador, antropólogo e biólogo inglês também. Foi considerado o pai da biogeografia, né? E aí uma das obras dele está aqui do lado esquerdo, né? The Geographical Distribution of Animals, ou seja, a distribuição geográfica dos animais. Então, Alfred Wallace era um dos grandes, dos principais autores da teoria evolucionista. Em meados da década de 1850, né, Wallace e Darwin haviam descoberto de forma independente um mecanismo hoje chamado de seleção natural, de como os seres vivos poderiam evoluir com o passar do tempo. Então, sobre a teoria da evolução, né, das espécies, cinco tópicos são relevantes o suficiente para se entender minimamente o que a gente está falando, né? Primeiro é que em qualquer grupo de organismos, mais descendentes serão produzidos do que podem sobreviver até a idade reprodutiva. Ou seja, aqueles que vão chegar à idade reprodutiva para gerar novos descendentes vão ser menos do que foram gerados. Alterações aleatórias ocorrem em todos os organismos. Algumas dessas características são hereditárias, né, passadas de geração em geração, podendo então passar para os descendentes. Algumas alterações hereditárias tornam o organismo mais adaptado ao seu ambiente. No entanto, a maioria dessas alterações não faz nenhum efeito. Os portadores de características favoráveis são mais passíveis de sobreviver e, portanto, são mais passíveis de se reproduzir com sucesso quando comparados aos portadores de características desfavoráveis. Com isso, as características favoráveis tendem a se acumular na população, elas são então selecionadas. Por exemplo, um gatinho que nasce cego, ele dificilmente vai conseguir sobreviver até a idade de se reproduzir. Por isso, os gatos cegos eles acabam sendo sempre minoria, porque a cegueira nesses animais ela não é uma alteração favorável para ele, né? O ambiente físico e biológico em si faz essa seleção.
as características favoráveis aparecem com mais frequência nas gerações seguintes, né? Isso se o ambiente permanecer o mesmo. Se o ambiente mudar, outras características tornam-se favoráveis e os organismos com essas características vivem com mais eficácia no novo ambiente. Outro conceito relevante, né, para a seleção natural, na teoria evolucionista, é o de mutação. Elas se tratam de mudanças nas sequências dos nucleotídeos do material genético de um organismo. Elas podem ser causadas por erros de cópia do material durante a divisão celular, por exposição à radiação ultravioleta ou ionizante, mutagênicos químicos ou por exposição a vírus. Em maioria, as mutações são desfavoráveis e os organismos que as possuem são eliminados por outros organismos, né, antes da idade reprodutiva ou pelo próprio ambiente físico. O ambiente natural seleciona as mutações favoráveis em relação às desfavoráveis, daí a origem do termo seleção natural. O processo leva muito tempo, mas o tempo é variável e abundante numa história de 4,6 bilhões de anos, que é a história da Terra, né? Então, o processo de seleção natural ele leva muito tempo, mas se a gente considerar o tempo de vida no nosso planeta, ele é uma variável bastante abundante. Bom, cabe aqui o destaque: Natural selection is not evolution, ou seja, seleção natural não é evolução. A evolução não é o mesmo que adaptação ou seleção natural. A seleção natural é um mecanismo ou causa da evolução. As adaptações são características físicas ou comportamentais que tornam um organismo mais adequado ao seu ambiente. A variação hereditária vem de mutações aleatórias. Os organismos não querem evoluir e individualmente não se evoluem. Geração após geração, grupos de indivíduos respondem às pressões ambientais pela mudança. As mudanças podem ser na forma, no tamanho, na cor, na bioquímica, no comportamento ou em quaisquer outros aspectos. A evolução por seleção natural é o acúmulo dessas características estruturais ou comportamentais benéficas e hereditárias, conhecidas como adaptações. A evolução é a manutenção da vida sob mudanças de condições, por meio da adaptação contínua de gerações sucessivas de uma espécie ao seu ambiente. Aqui algum exemplo, né, do golfinho, orca, né? Não sei se vocês sabem, mas a orca faz parte da família dos cetáceos, né, dos golfinhos. Ela tem uma nadadeira dorsal que atua como estabilizador e previne que o corpo gire durante o seu deslocamento. Funciona como uma quilha, né? Ela tem uma pele lisa e flexível, absorve a turbulência da água criada pelo deslocamento, né, dela. A cabeça e o corpo têm forma de projétil, favorecendo a hidrodinâmica e tornando o nado mais eficiente. Grandes nadadeiras peitorais em forma de remos facilitam o controle direcional e a flutuação. Células epiteliais liberam gotículas de óleo que auxiliam a enfrentar a turbulência na água. A ausência de membros traseiros desnecessários à vida aquática. E lobos planos e largos de nadadeira caudal ajudam na propulsão, né, do organismo. Mais volumosos na frente que atrás auxiliam na hidrodinâmica e diminuem o arrasto. Ou seja, a evolução dessa espécie, né, através de contínuas
melhorias e adaptações no seu organismo, ela o tornou ideal para sobreviver nesse meio, né? Um animal carnívoro, então ele precisa de agilidade, velocidade, ele tem um corpo bem grande, então ele precisa de muita energia para se locomover. Então toda a sua estrutura, sua forma é direcionada para maior eficiência no seu meio. Bom, outro conceito importante é o de espécie. Vocês já devem ter aprendido isso em ecologia. É um grupo de organismos efetivamente miscigenados, reprodutivamente isolado de todas as outras formas de seres vivos. Ou seja, uma espécie ela só se reproduz com organismos da mesma espécie. Como surgem as novas espécies? Uma forma é por isolamento físico. No geral, quanto menor a população reprodutora, mais rápida a taxa de mudança evolutiva. E por isolamento físico, a gente pode pensar nas ilhas, né? A gente vai dar daqui a pouco o exemplo da Ilha de Páscoa como um grande vetor de formação de novas espécies, né? A espécie designa a unidade básica do sistema taxonômico. Utilizado na classificação científica dos seres vivos, é algo que a gente vai ver também rapidamente daqui a pouco. Aqui alguns exemplos de organismos endêmicos das Ilhas Galápagos, né? E foi lá, por exemplo, que Ilhas Galápagos é uma ilha bastante isolada, né? No Pacífico, aí ao largo da costa do Equador. O Darwin, ele observou tentilhões e lagartos marinhos, sendo a maioria muito parecida com seus ancestrais do continente sul-americano. No entanto, eles não eram as mesmas espécies de pássaros e répteis que ocorriam no continente. Isso sugeriu para o Darwin que o isolamento nessas ilhas foi uma força motriz da evolução. Então, a evolução é a manutenção da vida sob condições variáveis por essa adaptação de gerações sucessivas de uma espécie em relação ao seu ambiente, né? Um outro conceito importante é o de especiação, que é o processo evolutivo pelo qual as espécies vivas se formam. Esse processo pode ser uma transformação gradual de uma espécie em outra, chamado de anagênese, ou uma divisão de uma espécie em duas por cladogênese. A gente tem aí algumas espécies, como eu disse, das Ilhas Galápagos, né? Aí tem a tartaruga, o lagarto, duas aves. Lá embaixo a gente tem uma figura exemplificando aí uma borboleta, um processo de anagênese, né? A mesma espécie transformando em outra. E a cladogênese, que é a divisão de uma espécie em duas diferentes. Falando um pouco sobre evolução e ciências do mar, cabe lembrar que o oceano tem um volume de material hereditário muito maior do que a Terra imersa, e nele é mais fácil manter a vida do que nos reinos terrestres ou de água doce. Existem mais maneiras de criar uma vida no oceano do que na Terra, na prática é isso. Alguns estilos de vida oceânicos importantes não têm análogos em terra, como eu disse na citação inicial, né? Por exemplo, a filtração praticada por moluscos, cracas e algumas baleias, ela não existe um análogo em terra, a não ser talvez a ideia de uma aranha montando uma teia para capturar insetos que estão sendo transportados pelo vento. Seria algo mais próximo disso, né? Mas esse meio de vida é bem comum nos oceanos. As cadeias alimentares marinhas são mais complexas do que as cadeias alimentares terrestres. E elas contêm mais níveis tróficos, né? Mais níveis de organismos envolvidos. A vida marinha evoluiu de maneiras incontáveis para aproveitar todo o residual de energia disponível no oceano. Esse conceito de evolução convergente é importante, né? A seleção natural via adaptações permitiram um nado rápido, né?
resultou em formas aparentemente semelhantes dentre esses quatro tipos de animais, né? O tubarão, que é um peixe, o ictiossauro, que é um réptil marinho, né, que já não existe mais, extinto, o pinguim, que é uma ave, e o golfinho, que é um mamífero, são remotamente relacionados e se assemelham, né, entre si, porque a forma física, né, que precisa dar os movimentos rápido pela água, exige um corpo com um perfil semelhante, né? Os traços que os deixam semelhantes foram selecionados de maneira independente pelas condições ambientais ao longo do tempo. Essas adaptações acumuladas resultaram em animais superficialmente semelhantes, cada um derivado de uma linhagem diferente e diversa. Então, heranças evolutivas distintas, mas com estilos de vida semelhantes, geram organismos coincidentemente semelhantes. Então, é importante registrar que o ambiente não é ideal aos organismos, e sim, os organismos são ideais ao ambiente, porque os organismos se adaptam e a adaptação leva a uma seleção que leva à evolução para melhor sobreviver ao meio. Bom, a taxonomia é o estudo da classificação biológica, né? O sistema natural de classificação dos seres vivos baseia-se na história evolutiva dos organismos e em suas características de desenvolvimento. Esse senhor, Carola Linnaeus, contribuiu defendendo um sistema de classificação baseado na hierarquia. Nesse sistema, agrupam-se organismos de acordo com suas complexidades. Então, a despeito de existirem vários outros sistemas de classificação taxonômica, ele desenvolveu os nomes, iniciando como reino, filo, classe, ordem, família, gênero e espécie. Posteriormente, foi inserido o domínio como topo da hierarquia de classificação desse sistema. Vamos ver um exemplo na imagem a seguir. Bom, aqui temos dois exemplos, né, de taxonomia. De um lado, um ser humano chamado de Mick Fanning, tem um nome ele, né? Mas no, no, na classificação taxonômica, ele está no domínio Eucariota, no reino Animalia, né, no filo Chordata, na classe Mammalia, na ordem Primata, na família dos hominídeos, no gênero Homo, na espécie Homo sapiens, né, ou Homo sapiens sapiens, que é a mais recente. Do lado direito, um tubarão branco, né? O grande tubarão branco. O domínio Eucariota também, o reino também é Animalia, o filo também é o Chordata, a classe já é diferente, que é o Chondrichthyes, a ordem é dos Laminiformes, a família é dos Laminidais, o gênero é do Carcharodon e a espécie é o Carcharodon carcharias. Às vezes, essas espécies se encontram. Aí a gente tem um exemplo de um acidente que aconteceu alguns anos atrás entre essas duas espécies, né, no reino do reino animal, né, no meio oceânico. No final das contas, tudo deu certo. Outro entendimento fundamental para a gente pensar a vida como um todo é o fluxo de energia, né? O que distingue a vida do que não é vivo é a habilidade dos seres vivos em capturar, armazenar e transmitir energia. A matéria viva não pode funcionar sem energia, e nesse caso, a energia é entendida como a capacidade de realização de trabalho. Os organismos vivos não podem criar uma nova energia, mas podem transformar um tipo de energia em outro. Por exemplo, fotossíntese, energia da luz transformada para energia química, ou a quimiossíntese, que é a conversão de moléculas de carbono
em carboidratos, né? A maioria dos organismos adquire sua energia direta ou indiretamente do Sol. A energia luminosa é transformada em energia química e, finalmente, em calor. A energia luminosa do Sol é retida pela clorofila presente em organismos chamados produtores primários. São bactérias, algas e vegetais verdes, sendo transformada em carboidratos e outras moléculas orgânicas, alimento, que são usadas por outros organismos chamados de consumidores. Bom, falando sobre os produtores primários, a fotossíntese é a principal fonte de produtividade primária na superfície do oceano, onde há alguma penetração da luz solar. Então, por depender da penetração da luz solar, a produtividade primária é mais concentrada na camada superficial do oceano, como mostra aí essa imagem, em cima, né? Então, a zona fótica é a zona de maior produtividade primária. Embaixo a gente vê um mapa animado, né, com a época do ano aonde a produtividade primária é maior, né, normalmente é durante os meses de primavera e verão, onde a gente tem maior incidência de radiação solar sobre o oceano. Então, esse tom de verde mais escuro na imagem é o momento do ano onde tem-se uma explosão de fotossíntese, né, de clorofila gerada por esses organismos. Ainda para a produção primária, a quimiossíntese também é importante. Trata-se da conversão biológica de moléculas simples de carbono em carboidrato, utilizando a oxidação de moléculas inorgânicas como uma fonte de energia. Não é necessária luz solar para essa transformação. Então, a gente tem aí, como exemplos de grandes áreas de quimiossíntese no oceano, as fumarolas oceânicas ou as chamadas fontes hidrotermais, né? Existe aí então a sintetização química, né, dos carboidratos que são utilizados, né, como base da cadeia alimentar oceânica. Bom, a quimiossíntese ocorre predominantemente na zona afótica, no leito dos oceanos e em sedimentos do subsolo. Alguns seres vivos conseguem produzir o seu próprio alimento para obter energia resultante da oxidação de substâncias inorgânicas, nomeadamente o amoníaco, né, NH3, o sulfureto de hidrogênio, H2S. Como fonte de carbono, podem utilizar também o dióxido de carbono, CO2. Elevadas populações de bactérias estão presentes em alguns sedimentos marinhos, em profundidade de centenas de metros. Essas bactérias estão prosperando em condições extremas para a vida e elas possuem alta diversidade e são bem adaptadas. Essas bactérias, nessas condições, são chamados de extremófilos, né? Porque eles sobrevivem, se reproduzem em lugares, totalmente inóspitos para outros tipos de, formas de vida, né? Então, uma das ideias sobre a origem da vida, né, num planeta bastante inóspito foi a partir da sintetização química dessas bactérias. Então, é interessante esse tipo de pesquisa, porque hoje consegue-se resgatar a mesma forma de criação de vida do que era nos detectado nos primeiros momentos do nosso planeta, né? Então, a quimiossíntese é a chave para se entender a sintetização da vida em ambientes extremos. Então, como dito, né, os extremófilos são esses organismos especializados em viver sob condições extremas. Tem um filme bastante interessante, disponível na internet, que fala sobre a busca por esse organismo aí, chamado de Paleodicton nodosum. Nunca se achou o organismo, mas se acha aí em evidências geológicas
a presença dos túneis que ele produz, né, para se locomover sobre o leito sedimentar, né, dos oceanos. Bom, ainda falando um pouco mais sobre a produtividade primária, ela é expressa em gramas de carbono assimilado em matéria orgânica por metro quadrado da superfície oceânica por ano. Então é GC por M2 por ano. O material orgânico produzido imediatamente é o carboidrato glicose, e a fonte de carbono para a síntese da glicose é o CO2, né, o dióxido de carbono dissolvido. O fitoplâncton, que é o conjunto de organismos fotossintetizantes minúsculos que vivem à deriva no mar, é responsável por produzir mais de 90% dos carboidratos da superfície do oceano. Algas marinhas contribuem com 2 a 5% e os organismos quimiossintetizantes com outros 2 a 5% da produtividade primária no oceano. Estima-se que a produtividade primária total no oceano seja entre 75 a 150 gramas de carbono assimilado por metro quadrado por ano. Estima-se ainda que a produtividade líquida global em ambientes marinhos é de aproximadamente 35 a 50 bilhões de toneladas métricas de carbono ligado em carboidrato por ano, e a produtividade terrestre é de 50 a 70 bilhões de toneladas métricas. A massa total de produtores primários no oceano situa-se entre 350 a 500 bilhões de toneladas métricas de organismos vegetais marinhos produzidos anualmente. Esse volume é consumido todos os anos e os átomos vão ser rearranjados para formar carboidratos via fotossíntese em um ciclo realimentado continuamente pela energia solar. Esse dado é interessante porque o fitoplâncton e as algas que geram, que são aí os produtores primários, eles são organismos microscópicos, né? E mesmo assim, esses organismos minúsculos que têm uma massa muito pequena, eles compõem a maior massa vegetal do planeta, né? Muito maior do que toda a massa vegetal das florestas equatoriais que a gente conhece, né? Então, a maior biomassa de organismos que existe está nos oceanos e está entre esse volume aí de 350 a 500 bilhões de toneladas métricas. É bastante interessante. Bom, aí o um mapa da distribuição da produtividade primária, né? O satélite CIA-WIFES da NASA consegue detectar a quantidade de clorofila nas águas da superfície do oceano. O teor de clorofila permite estimar, né, a produtividade primária. As áreas em vermelho, amarelo e verde indicam alta produtividade e as áreas em azul baixa, né? Então, existem algumas áreas no oceano onde a produtividade primária é muito baixa, como aí no Pacífico Sul, né? Então é como se fosse um deserto de vida realmente. E as áreas mais prósperas na produção primária são justamente junto a grandes foz de rios, né? Onde você tem muito nutriente, então você tem uma explosão da produtividade primária em determinadas épocas do ano. No hemisfério norte, a gente tem também aí uma mancha bastante proeminente aí no Atlântico Norte, no Pacífico do Norte, em verde, que mostra alta produtividade. Possivelmente essa imagem foi composta, né, num período do verão do hemisfério norte. Então, a produtividade primária, ela ocorre, ela não é homogeneamente distribuída nos oceanos. Existem algumas áreas com maior boom dessa produtividade e áreas praticamente desertas no oceano global. A energia sintetizada pelos produtores primários é distribuída para outros organismos marinhos através das cadeias alimentares ou teias tróficas. Existem os organismos autótrofos, que são
os organismos fotossintetizantes e ou quimiossintetizantes. Eles produzem o próprio alimento, são chamados de produtores primários e consistem, né, eles são uma alta fonte de energia para os organismos consumidores, né, para os seus consumidores. E existem os organismos heterótrofos, que eles consomem outros organismos, pois eles são incapazes de sintetizar o seu próprio alimento. Alguns consomem os autótrofos e outros consomem outros heterótrofos. Podem ser consumidores primários, secundários, terciários, etc., até o topo da cadeia. Então, os consumidores primários, eles consomem os organismos autótrofos, né? Algas e fitoplâncton. Já os organismos heterótrofos, eles consomem outros organismos heterótrofos e são chamados de consumidores secundários, terciários ou topo de cadeia. Então, aí uma ilustração, né? Você tem o peixinho menor de todos que vai comer algas, né? Você tem o peixe médio que vai comer o peixinho, tem o peixe grande que vai comer o peixe médio e tem um outro ali que não come ninguém. Bom, nessa imagem clássica da pirâmide, a gente pode exemplificar um pouco sobre as teias tróficas ou cadeias alimentares, né? E a ideia da pirâmide, em primeiro lugar, é que a biomassa de organismos na base, né, que são os produtores primários, ela é sempre muito maior do que o nível trófico superior, né? Então, a quantidade de organismos que produz é muito maior do que a quantidade de organismos que vai sendo tratado como consumidores, né? Isso segue essa sequência aí como está na pirâmide. Então, na base da cadeia nós temos os produtores primários, né, que são pequenos organismos fotossintetizantes ou até mesmo quimiossintetizantes. Depois a gente vai ter os consumidores primários, né, que são pequenos herbívoros. Aí a gente tem o exemplo dos moluscos, tem o exemplo dos gastrópodos, tem exemplos aí do camarão e da lagosta. E a gente passa para o terceiro nível, que são dos consumidores secundários, que são pequenos carnívoros, né, como peixes menores e tudo mais. Depois os consumidores terciários, que são alguns carnívoros maiores, né, peixes também, como, sei lá, salmão, atum, e os predadores de topo, né, que são o homem, as maiores aves, né, aves marinhas, as maiores aves marinhas, aí os tubarões e outros organismos maiores que formam o topo da cadeia alimentar no oceano, né? Então aqui outro exemplo feito pelo professor Marco Nunes, né, que a cadeia alimentar então é uma série linear de organismos pela qual flui energia e matéria, né? Uma cadeia alimentar formada por poucos elos, cada elo correspondente a um nível trófico, que a gente chama. Então, a gente tem lá o fitoplâncton como produtor, né, primário, o zooplâncton como consumidor primário, né, o segundo nível trófico. Os consumidores secundários são o terceiro nível trófico, né, que são carnívoros. O consumidor terciário, que é o quarto nível trófico, também é carnívoros, né, como o atum, como já havia dito. O consumidor quaternário, que é o quinto nível trófico, aí são seres também heterotróficos que se alimentam dos consumidores quaternários, que aí o exemplo é o tubarão, também carnívoro. E, por fim, tem-se os decompositores, né? São alguns fungos e bactérias. Por exemplo, quando esse tubarão morre, ele vai ser decomposto, né, por fungos e bactérias que vão degradar a matéria orgânica desse tubarão, né, do cadáver desse tubarão e seus excrementos, e vão eliminando substâncias inorgânicas. Esses decompositores realizam a reciclagem de nutrientes na natureza. Os decompositores agem em todos os níveis da cadeia trófica, né? Não quer dizer que eles são o topo, mas eles são os organismos que decompõem a matéria orgânica em qualquer um desses níveis. E por fim, a gente tem a imagem aqui
da cadeia trófica, onde o principal consumidor, né, que é o topo de cadeia, é o arenque adulto, né? Ele pode ser toda essa cadeia, ela está encadeada até o arenque adulto, né? E nos níveis mais baixos a gente vai ter aí no primeiro nível de novo o fitoplâncton, e aí algumas larvas de cracas, moluscos, os ciclopodes, o krill, né? Aí os organismos que os consomem, como pódon, temisto, enguia, e aí depois esse vai ser consumido pelo arenque adulto, que eventualmente vai ser consumido aí por um peixe maior do que ele, né? Falar um pouco agora sobre os fatores ambientais, né? Os fatores ambientais, eles determinam o êxito dos organismos marinhos em sobreviverem. Isso é mais ou menos óbvio, né? Qualquer aspecto físico do ambiente é chamado de fator físico. O ambiente oceânico normalmente é vantajoso para a vida, né? E os principais fatores físicos são a luz, a temperatura, a salinidade, os nutrientes dissolvidos, gases dissolvidos, o equilíbrio ácido-base, né, que tem a ver com o pH da água, e a pressão hidrostática. Existem também fatores biológicos que são importantes para o êxito da vida no oceano, né, e esses fatores biológicos incluem difusão, osmose, transporte ativo, relação superfície-volume. E além, apesar disso tudo, existem os fatores que são chamados limitantes, né? Isso tem a ver com o excesso ou escassez de um único fator físico poder afetar adversamente o funcionamento de algum organismo, né? Então, por exemplo, num lugar onde sempre entra luz, né? Ou onde os organismos, por exemplo, uma comunidade de corais, ele precisa de luz para sobreviver. Se tem um evento de derrame de óleo muito grosso, muito intenso, você tem o bloqueio da luz solar, né? Então, o óleo ele vira um fator limitante para a vida desses organismos, né? E temporariamente ele pode comprometer boa parte dessa comunidade. Então, fatores limitantes promovem às vezes escassez de um único fator físico, e isso pode comprometer a vida dos determinado conjunto de organismos, né? Vamos exemplificar algum desses fatores ambientais a partir dos próximos das próximas imagens. Bom, um dos principais fatores físicos no oceano é a luz, né? A fotossíntese depende da luz, né? Como a gente viu, mais de 90% da produtividade primária do oceano é promovida por organismos fotossintetizantes, né, que dependem essencialmente da luz solar. Uma parte da luz solar oblíqua é refletida e não penetra no oceano. A gente já viu isso na aula de propriedades físicas do oceano, né? A luz, quando penetra, é gradualmente absorvida, sendo o vermelho o primeiro a desaparecer e o azul o último. Propriamente isso também foi um tema que a gente já viu, né? Existe grande absorção da radiação eletromagnética no oceano, sendo os comprimentos de onda de azul e verde o mais lentamente absorvidos, e isso gera a cor do mar, né, na qual a gente observa durante o dia. Além disso, a luz ela tem uma penetração, como ela é rapidamente absorvida, ela tem uma penetração limitada na coluna d'água, né? Essa área onde há maior penetração de luz na coluna d'água é chamada de zona fótica, né? Depois a gente tem a zona disfótica, onde a gente tem ali 1% da radiação eletromagnética, né, que nem é capaz na prática de iluminar nada. E depois, a partir de maiores profundidades, a gente tem aí a zona afótica, onde não há penetração de nenhuma luz e, portanto, a fotossíntese não digamos, não ocorre. Então, a luz é um fator físico dos mais importantes no oceano. A
A penetração da luz também depende da quantidade de partículas e organismos presentes na água, né? A energia solar absorvida pela água é transformada em calor. Então, quanto mais turva a água, né? Por exemplo, junto à foz de um rio, digamos que transporta muitas partículas dissolvidas, né? Menor é a penetração da luz, né? E pior são as condições para os organismos que dependem essencialmente da luz para sobreviver e se reproduzir, né? Então, a luz ela pode ser refletida de volta ou pode ser opacizada, né? A depender da quantidade de organismos ou materiais dissolvidos na água do oceano. Então, resgatando aí sobre a luz enquanto um fator físico fundamental para a vida nos oceanos, né? A gente tem aí essa imagem, esse diagrama aí construído. A gente vai estudar um pouco desse reino pelágico, né? Que são os organismos que vivem na coluna d'água na próxima aula, né? E junto dessa próxima aula a gente vai ver também o reino bentônico, que são os organismos que vivem presos ao fundo, ao substrato oceânico, né? Ambos conjuntos de organismos, sejam os pelágicos ou os bentônicos, a maior parte deles depende da luz solar para sua sobrevivência, né? A gente tem aí na vertical, né, no eixo vertical aí do lado direito, a zona fótica, que vai até aproximadamente 200 metros, né? Depois uma zona de penumbra entre 200 a 1.000 metros, e que é a zona que eu chamei de disfótica. E a zona fótica sem luz como um todo é essa zona que vai sobretudo de 1.000 a 4.000 metros, né? Que é uma zona sem luz nenhuma, né? Daí em diante não há luz nenhuma. Então a maior parte da produção primária está na zona fótica, né? É da onde é uma parte da energia penetra, é onde a maior parte da cadeia trófica se estabelece, né? Então a zona fótica é a principal zona de produtividade no oceano, de vida no oceano, ela depende da penetração da luz solar. Outro fator físico bem importante no oceano é a temperatura, né? As reações químicas que ocorrem nos organismos vivos, a velocidade que dependem muito da vibração molecular, que é o calor. A taxa metabólica, né, metabolismo de um organismo depende da temperatura. A maioria dos organismos oceânicos tem sangue frio e são chamados de ectotérmicos. Alguns poucos têm sangue quente e são chamados de endotérmicos, sobretudo os mamíferos e aves, né? Então, os organismos ectotérmicos, eles vão depender diretamente da temperatura da água, né? Então, a temperatura do seu organismo, ela depende da temperatura da água, ela se iguala à temperatura da água. Já os organismos endotérmicos, a temperatura do organismo não depende da temperatura do ambiente, né? Mas se o ambiente for frio, ele gasta muito mais energia para elevar a sua temperatura, né? E se o ambiente for quente, ele gasta menos energia para elevar a temperatura do seu organismo, né? Então, essa é basicamente a diferença entre eles. Bom, outro fator físico importante é a quantidade de nutrientes dissolvidos, né? Eles são necessários para a produção de matéria orgânica. Alguns contribuem para a formação de esqueletos dos organismos, outros fazem parte dos compostos que manipulam a energia, dentre outras funções dos organismos marinhos, né? Os principais nutrientes dissolvidos são os nitratos, né, da família do NO3, os fosfatos do PO4, além de silicatos dissolvidos e elementos traços de ferro e cobre dissolvidos no oceano. Todos são relativamente bem escassos, né? E os organismos não têm opções a não ser se reciclar
esses nutrientes. Então, aqui um gráfico, né, mostrando ao longo das estações do ano a abundância relativa desses nutrientes, né? Então, a gente pode ver a curva de fitoplâncton, né, aquilo que eu mostrei num mapa animado alguns minutos atrás, que a linha verde mostra aí nesse gráfico, que é o boom de fitoplâncton ocorrendo na primavera, né? E isso acompanha aí o grande consumo desses nutrientes, né? Como está apontado essa linha pontilhada vermelha, né? Se eu tenho maior quantidade de fitoplâncton, eu tenho maior consumo desses nutrientes, né? No caso aí, o NO3, que são os nitratos, e os fosfatos, né, o PO4. E aí a gente tem também, quanto maior o número de fitoplâncton e menor os nutrientes, maior quantidade de consumidores, né? E depois a gente tem aí no verão, indo para o outono, a gente tem um decréscimo tanto da quantidade de fitoplâncton, acompanhado ainda dos níveis mais baixos de abundância relativa dos nutrientes dissolvidos. Quando chega no outono, a gente tem aí um pequeno levante nessas abundâncias, né? Tanto dos nutrientes quanto do fitoplâncton, né? Dos produtores primários e dos consumidores. E depois esse ciclo aí ele se inverte, né? A gente vai ter menores produtores e consumidores, menor abundância, com um aumento na abundância relativa dos nutrientes. Então, no oceano é assim: quanto maior a quantidade de produtores primários e consumidores, menor a quantidade de nutrientes, porque esses nutrientes estão sendo consumidos, né? E o contrário: quanto a menor quantidade de fitoplâncton, menor a quantidade de consumidores, e há um aumento, então, da quantidade dos nutrientes dissolvidos na água do mar. Outro fator físico relevante é a salinidade, né? Ela influencia profundamente o funcionamento das membranas celulares, uma vez que podem destruí-las, promovendo alterações na estrutura das proteínas, por exemplo, das algas azuis. Podem também alterar a entrada e saída de água pela membrana celular, né? O que a gente conhece como osmose, alterando o balanço hídrico das células. Outro fator físico bastante relevante são os gases dissolvidos. O dióxido de carbono e o oxigênio são fundamentais nos oceanos, né? O CO2 é essencial para a produtividade primária e é muito mais solúvel na água do que na atmosfera. O CO2 se acumula majoritariamente em águas profundas por vários motivos. Não há consumo em águas profundas, né? O consumo é muito menor. Há transporte de massas de águas frias dos polos, né? Então a água se movimenta num ambiente onde há baixo consumo, então você tem aí a tendência de acúmulo do CO2 no fundo dos oceanos. Aí essa imagem mostra exatamente que o CO2 atmosférico ele vai ser dissolvido na água do mar, vai ser transportado para o fundo, onde com baixo consumo ele vai tender a se acumular. Ainda sobre os gases dissolvidos, né, no oceano, o oxigênio ele se acumula com maior dificuldade quando comparado ao dióxido de carbono. Nas áreas mais rasas, de maior atividade, o CO2 é consumido e sobra o oxigênio dissolvido. No entanto, ao cessar a atividade fotossintética, o O2 é rapidamente consumido, podendo baixar os níveis e limitar a vida de alguns organismos. Aí o exemplo da mortandade de peixe, onde não tem O2 dissolvido suficiente para alimentar toda essa massa de vida, né? Essa é uma imagem na Lagoa Rodrigo de Freitas, onde eventualmente existe a limitação de oxigênio dissolvido na água. A produção e o consumo do oxigênio dissolvido em áreas costeiras é bem equilibrado. Qualquer desequilíbrio
torna crítica essa relação e pode ocasionar, como eu disse aí, na mortandade de peixes, né? Então, um desequilíbrio na relação de produção e consumo de oxigênio pode promover a sua escassez, e como ele é um fator limitante à vida, a gente tem aí a mortandade de peixes que morreram realmente sem oxigênio. Outro fator físico que merece destaque é o equilíbrio ácido-base, né? A água do mar é levemente alcalina, o pH é de bem próximo a 8. As substâncias dissolvidas na água do mar agem para tamponar as alterações no pH, prevenindo grandes variações deste quando ácidos ou bases adentram na água, né? O dióxido de carbono, quando é dissolvido na água do mar, forma ácido carbônico. E em áreas com rápido crescimento vegetal, o pH se eleva, pois o CO2, né, é utilizado para fotossíntese. Isso varia em superfície e no fundo. Na superfície quente, o pH sobe, chegando a mais ou menos 8,5. Em áreas profundas e frias, ele chega até 7,5, né? As mudanças climáticas, sobretudo relacionadas ao aumento do CO2 na atmosfera, podem trazer impactos à superfície dos oceanos, a gente vai ver isso ainda, reduzindo o pH, né, ou seja, tornando ele mais ácido, e isso traz consequência para a vida marinha que produz materiais calcários. Sobre esse tema, chama-se de acidificação dos oceanos, e a gente vai ver um pouquinho mais sobre isso na aula de mudanças climáticas nos oceanos. Aqui já sobre fatores biológicos, né, para a vida nos oceanos, importante para a vida nos oceanos, a gente vai falar sobre difusão, osmose e transporte ativo. A difusão é um importante processo marinho e pode ser também um fator físico. Exemplo, os minerais dissolvem e seus componentes tendem a difundir aleatoriamente por todo o meio líquido. Os líquidos e os gases também podem difundir pela água, a partir de zonas de maior concentração para zonas de menor concentração, e tal processo varia com a temperatura da água. Então, não só os minerais, como também os gases, eles vão se dissolver e, ao se dissolver, eles vão sendo diluídos, né? E essa diluição se dá sempre da área onde tem maior concentração para áreas onde tem menor concentração, né? E como essa animação mostra, isso vai variar de acordo com a temperatura da água, né? Em água gelada, a difusão ela é um pouco mais limitada, enquanto que em águas quentes ela ocorre com maior eficiência, né, digamos assim. Mas também existem outros mecanismos de transporte dos nutrientes, dos minerais e dos gases no oceano que a gente vai ver no próximo, daqui para frente. A difusão na água por meio de uma membrana é chamada de osmose. Nesse processo, a água se move entre duas soluções de diferentes concentrações por meio de uma membrana não permeável para sais, né? Se a água do lado de fora da membrana celular contiver menos sal dissolvido do que a água dentro, a água vai difundir de fora, onde tem a maior concentração de água, para dentro, né, onde a gente tem menor concentração de água. Isso ocorre pelo seguinte: se a água é mais salgada, se uma solução tem mais sal, né, ela é mais salgada, então eu tenho menos água, porque aquela quantidade está misturada com sais, né? Então a gente vai ter menor concentração de água, e a tendência é do lugar onde a água tem menos sais ser transportada para onde a água tem mais sais, né? Os organismos, isso faz com que ela inche. Os organismos marinhos simples têm a mesma concentração de substâncias dissolvidas em seus fluidos corporais do que a água do mar. E assim são chamados de isotônicos. Então, o isotônico
é quando a célula está em equilíbrio, porque a concentração de sais, né, dissolvidos nos fluidos fora e dentro é igual, né, equilibrado. Na água doce, um organismo marinho seria hipertônico. A água se moveria para dentro do animal através de suas membranas celulares, fazendo com que eles inchassem. Um organismo marinho que é normalmente isotônico, quando ele penetra em água doce, a concentração de água dentro dele é menor. Então, a água do meio, por exemplo, uma lagoa ou um rio, ela é maior. Então, você tem o transporte da água doce para dentro do organismo que tem água um pouco mais salgada. Isso vai fazer com que ele inche e chegue até a morrer, né? No ambiente hipersalino, o organismo seria hipotônico. Então, esse mesmo organismo de água salgada do mar entra numa lagoa hipersalina, né, uma lagoa onde a salinidade é maior do que a água do mar, ele vai perder água para esse outro ambiente. Então, a água fluiria para fora de suas células, fazendo-o desidratar e entrar em colapso, tá? Então, essa é a ideia dos organismos hipertônicos, né? Isotônicos e hipotônicos. O isotônico tem a quantidade de sais dissolvidos no seu organismo igual à do meio. O hipotônico, ele tem a quantidade de sais no seu organismo menor do que a do meio, fazendo com que ele desidrate. E o hipertônico tem a quantidade de sais no organismo menor do que do meio, fazendo com que ele receba água e inche. O mecanismo chamado de osmorregulação é definido como a capacidade dos organismos de controlar as concentrações de sais nos tecidos, visando manter a regularidade das atividades necessárias para o seu funcionamento e, obviamente, a sua sobrevivência, né? Em um ambiente hipertônico, um organismo poderia perder água exageradamente por osmose, o que levaria ele a morrer. Aí o exemplo na figura A, né? Ele vai perder água por osmose porque a água de fora, né, tá mais salina do que a água por dentro. O contrário também ocorre com o organismo em um meio hipotônico, pois poderia absorver água demais e também morrer, né, que é o exemplo do B, né, que seria aí um organismo em ambiente mais doce do que a sua composição interna. A osmorregulação envolve o transporte ativo. O transporte ativo é o reverso da difusão. As substâncias dissolvidas são bombeadas através de uma membrana contra o gradiente de uma região de baixa concentração para uma região de alta concentração. Para isso, o organismo exige gasto de energia, né? O processo ativo é comum nos seres vivos e parte da energia de qualquer organismo é gasta para facilitar esse movimento contra o gradiente normal de concentração. Então vamos pegar aí os dois exemplos de baixo. O A é um peixe de água salgada, né? Ele normalmente ele bebe água para ter esse equilíbrio, elimina pequeno volume urinário, né? As brânquias eliminam o excesso de sais e ele perde água por osmose, né? Ele perde água por osmose quando ele está em um organismo mais salino do que seu organismo interno, né? Já o organismo B, um peixe em água doce, por exemplo, ele normalmente não bebe água porque ele está sempre ganhando água por osmose, né? Porque o seu organismo está sempre um pouco mais salino do que o meio. As brânquias absorvem sais, elimina água pela urina, produzida em grande quantidade e muito diluído, uma vez que ele está sempre ganhando água a partir do meio, que tem menor quantidade de sais, né, por osmose. Bom, para a gente encaminhar para o final, cabe a gente falar um pouco sobre as extinções em massa. A história biológica da Terra foi interrompida catastroficamente pelo menos 5 vezes nos últimos 450 milhões de anos. Esses eventos são conhecidos como extinções em massa,
onde um grande número de espécies desapareceu simultaneamente, né, aí no tempo geológico. As causas das extinções em massa não são completamente conhecidas, mas em ao menos dois eventos, as causas estão associadas ao impacto da colisão de um asteroide ou cometa com a superfície terrestre. O mais importante evento foi o do Cretáceo, há 65 milhões de anos, onde todos sabemos, né, dizimou com os dinossauros do nosso planeta. Existem muitas evidências geológicas que suportam tais afirmações, como exemplo, a localização de crateras de impacto e o mapeamento de órbitas de asteroides atuais, né, que indicam, que o mesmo pode ter acontecido no passado. Outras evidências apontam para uma sexta extinção em massa em curso nos dias atuais, promovidas pelas alterações que o homem promove na superfície da Terra. Sobre esse tema, temos um material suplementar disponível na página da disciplina. Esse material suplementar trata-se de um vídeo, né, uma reportagem, uma entrevista com dois professores, né, dois nomes importantes aí, no estudo da vida na Terra, né, e um texto, né, uma carta, escrita por cientistas sobre o clima global. Então, a atividade da aula de hoje vai estar baseada nesse material suplementar. Isso é tudo por hoje. Nos vemos em breve. Muito